puta! Soldat ennemi en approche. L'échauffement est terminé. Préparez-vous au déploiement dans Warzone. Pô, mas a parada do Gazi tem pouco loot, mano. Essa calma aí tem loot infinito. Vou descer bala. Bora! Leandro, tem que jogar pra rotante. Atenção! Uma esquadra enemy vous traque. Mas aqui eu gosto de sair daqui com arma e rotar aqui pelo túnel. É o que eu gosto de fazer. Vou encontrar de track lá. Fazer as armas aqui, ó. Ó a coroa aqui na frente. Ó a coroa, bora. Mano, eu tô no túnel, Tá aqui, ó. On a marqué vos cibles. Deu bem um, finalizei. Puxando, mais dois na casa. 100% sozinho, a gente tá indo. Deu bem outro, avancei. Mais um comigo. Uhul! Vou pegar. Vem. Dentro da casa. Tá, tô mirando. Nada. Fusil d'assaut, là. Bora que eu vou rasgar. Cadê? Place une mine! Redirige par là! Mano. Faz um vent. Mine de suppression en place! Ennemi juste au-dessus. Je marque un ennemi. Le drone ennemi est actif. Je me dirige par là. Mira pra mim, mira pra mim. Pode ir, tô chegando. Vamos. Gavi, correu. Colete, tá fora, correu amarelo. Aqui, ó, embaixo, dois embaixo já. Quebrado. Vai, tá aqui, velho. Ajuda, você derrubei um. Finaliza. Morreu. Isso, vamos. Vous êtes en sécurité, l'ennemi vous a perdu de vue. Ai, tem mais. Me ajuda, time, por favor. Ai, time. Quantos tipos? Ataque, não dá, cara. Tão vindo, pois. Atrás tá um branco, depois. Tô longe, meu pai. Calma. Tô longe. Tô só mirando. Eu vou cair aí, mano. Não vejo. Ai, tá me quebrando. Ah, não. Cara na casa, no meu corpo ali, ó. Vem comigo, quase descendo. Vou pingar pra vocês. Ó, aqui, ó, tempo real. Aí, Pique, tá aí. O pingo me deixou bugado, irmão. Eu falei descer. Tu pingou em tempo real na minha cara. Uhum. Eu não vi o cara. Mas você não precisava ter ruxado, né? Eu falei que eles estavam descendo, ó. Atrás de frag vai morrer. Eu não ruxei. Calma, não dá. Eu quero voltar no meu load. Um ennemi atterri dans la zone. Surveillez le ciel. Voltar no meu load. Drone ennemi juste au-dessus. Le drone ennemi est actif. Eita, agora sim. Vem comigo. Tá errado. Vem comigo. Tu tá dando gás, cara.
bosta, mano. Ai, dava pra ter comprado arma, viajando. Enemy blessé. Pô, eu caí no loadout aqui, cadê você, cara? Caralho, tô na Disney, irmão. Dá cor, velho. O cara tá ali atrás de ti, ó. Ah, o cara não me deu. Dois caras. Tá, não, tô tão bem. Não peguei ninguém, mano. Enemy dans la zone des opérations. Tava aí, mano. On est entré dans le réseau ennemi. Utilisez leur station de liaison et téléchargez leurs renseignements avant qu'ils ne nous bloquent l'accès. Vou pingar pra vocês. Tô descendo, calma. Eu não tenho bala. Como é que eu vou conseguir bala? Ó, outro aqui, ó. Tempo real aí, ó. Tá tudo ligado. Il me faut des munitions de calibre moyen. Plus que 25. Ouvrez l'œil. Aqui, ó. Tempo real. Tá tudo ali. Vou pegar o loader da cover. Tudo aí. Boa. Cadê o loader, velho? Tô vazando, tá vendo? Vazando, velho! Filho da puta! Consegue vir? Tá virando. Vou descer o máximo que eu posso aqui. Je lance un fumigène! T'en fais pas, je suis là! Faca? Des munitions de calibre moyen. Da cover loja. Relaxa. Peguei. Une plaque d'armure là. Relaxa, peguei. Compre des munitions de calibre moyen. Tá, também tô. Tô zero. Caixa de munição loja. Isso aqui. Vou subir lá com o pique ou você vai descer, pique? Ah, eu morri. Tô me mirando ali, mano. Il me faut des munitions gros calibre. Da onde eu marquei a munição? J'envoie un fumigène. Tá pingado ali. Tempo real. Olha, eu pulei, consegui dar um PQD mito ali. Olha lá os caras lá. Dois caras. Três. Já viram, viu? Já viram. Não é bobo não. Cuidado aí. Je marque un ennemi. Puxei. Tá aqui. Tire pas n'importe où! Il nous fera plus chier. Drone hostile dans le secteur. T'en fais pas, je suis là! Je lance un fumigène! Não tenho máscara, vou correr. Lance un fumigène! Quase. Deita. Caí buraco aqui, vou dar a volta. Vamos, fighta! Atenção, olha as barras então! Torei um, na vida um. Embaixo? Matei outro, vai, me ajuda, cara! Pô, merda! Tá aqui na vida. Deu a volta aqui, ó. J'envoie un fumigène! Ah, que jogo desgraçado! J'ai pris une balle. Deu bem. Ah, que isso, que lixo. Cara, que lixo. Ah, caralho. Não dá. Não consigo. Semtex. Caraca. Il me faut des soins. Caralho. Les prix des stations de ravitaillement ont été ajustés. Ali, correu. Azul embaixo. Deixa eu ver se os caras rusharam. Tô indo. Dá cor pra isso aí. Tamo. Toi, t'as du boulot. Contact. Outro time, puta que pariu. Ai, tá mirando. Je me sens pas très bien. Segura. Tá, não, relaxa. Ça va aller, je suis là. Munição, calma. Tá aqui dentro. Vem comigo, vamos subir os três de bicho. Subir os três de bicho. Subiram. É. 3v3, vamos. De bicho. E aí, vai ter. Vai. Aqui, vai me finalizar. Que filho de uma puta, porra. Pegou? Sem taca nenhuma. Ele subiu. Viens d'avant.
isso, né? Drone de brouillage hostile activé. Vous devriez vous rendre dans la zone de sécurité. Cadê? Pulou? Drone de brouillage ennemi juste au-dessus. Tem placa. Braderie terminée. Les prix retrouvent leur cours normal. Tem placa, ma coin. Je me dirige par là. Tô descendo. Cadê? Attention, Semtex! Je me fais tirer dessus! Ah, vou morrer. Cara, eu já fui. Je lance un fumigène! Eu fui de bait. Dei sorte. Placa. Relaxa. Vocês. O cara tentando aqui. Morto. Mais dois comigo. Ah! Essa arma não tapa. Atenção, três urgentes desativé. Vous n'avez plus droit à erreur. Une boîte de munitions. Le drone ennemi est actif. Tô voltando. Vocês têm que jogar junto agora. Votre coéquipier remarre au combat. Bon travail. Pas de loja, pas de pique, pas de nada. Vou cair aqui, ó. Meu loot tá aqui. Ó, o cara aí, dois aí. Dois contigo aí. Tô aqui gritando a cal, ninguém me escuta. Só vou mutar. Ajuda ele! Nossa! Que isso? Outro squad, olha isso! Vou pro dois na loja, foi pra loja! Nossa, loja. É, deu merda. Jogou muito. Eu tenho 3 mil, hein? Cai com ele. Deixa dinheiro. Dá tempo? Excelência. Tem tempo real. Tempo real. Aí, comprou na loja, correu pra cá, azul. Dentro do azul aqui, ó. Tempo real. Tô caindo loja. Deixa dinheiro. J'envoie un fumigène. Attends, que você. Ça bouge, la porte est skill repérée. Joga pra direita. Joga pra direita, vem aqui. Ah, pensei. Essaie de survivre pour qu'on puisse fêter ça. Un ennemi atterrit dans la zone. Surveillez le ciel. Três caras do outro lado, viu? Ai! Il en restait moins de 10. Vous êtes bien battu. Revenez à la base pour le débriefing. Je me dirige par là. Ennemi repéré. Touché. Termite, à couvert! Quem que entrou? O Ice, tá aí, Ice? Ice? Boa. Aí, bora. Igual o quê? Quarteto, velho.